E olha aí, o grande assunto das resenhas. 3 gols nos últimos 3 jogos, está arrebentando. Não saia daí, fique ligado na EA Sports. Ao vivo, começamos mais uma transmissão. Tabelando contigo, ligado na EA Sports. Esperamos um grande jogo. Eu sou o Gustavo Villani, aqui ao meu lado, Caio Ribeiro. Só um time pode avançar hoje. É mata-mata, jogo da volta, decisão. Que seja um grande jogo. Torço por isso, Caio. Os mandantes têm uma boa vantagem hoje. Conseguiram vencer no jogo de ida. E agora vem para a decisão jogando com o apoio do seu torcedor. Só precisam manter a pegada para chegar à próxima fase. Vem ganhando o campo, Neymar. Neymar manda para a área. Defesa tranquila. Veio fácil, pega sem dificuldade. Como já aponta o nosso gráfico, olho nesse cara, ele é destaque do jogo, Caio. Esse está com faro de gol aguçado. 3 gols nas últimas 3 partidas. Isso aumenta demais a confiança. Vamos ver se ele vai marcar hoje também. Messi para fazer! E recuperou no ataque. Neymar. Messi para fazer. Messi. Gol. 1-0 para largar a frente. Aí a repetição para você, Cláudio Coutinho, o grande técnico do Flamengo, dizia, é a teia de aranha, marcação alta. Esse tipo de marcação é difícil de manter fisicamente o tempo todo, mas é muito eficiente. Para quem se perdeu, o placar agregado até aqui, 3-1. Deitou por cima, exagerou na força. Bola do goleiro. Corta o passe. Bem a defesa. Precisa no lance. Messi. Enfia a bola, atenção. Vai cavar. Milagre. No limite, ele tira dali. Ele estava focado no lance, Villani. O corte foi preciso. Direto pro gol. Para na marcação. Bola cruzada, quem é que chega? Gol! O Peixe construiu bem a jogada e a finalização foi ainda melhor. É caixa. 5 gols no placar agregado, 4-1. É agora. Rápido goleiro, cara a cara, defende, Caio. Defesa espetacular. Afasta, arrepia o escanteio. Olha só, bateu. Bola fácil para o goleiro. Verratti. Messi. Ele vacilou. Perdeu a posse da bola. Messi com liberdade na ponta do jeito que ele gosta. Olha só, falta pesada. O árbitro tá de olho. O
Conduz bem já no campo inimigo. Recupera, defesa esperta. O ataque está morto. Passou de passagem. Mas tem cobertura, estava atento no lance. Passe errado, deu de presente. Para mandar pro gol. Danilo goleiro para defender. Protege, usa o corpo. Palmas para ele, interceptou bem o passe. Neymar segue no lance, foi falta, o árbitro deu a vantagem. Messi recebe. Messi para fazer! Para fora! Que canudo foi esse? Botou muita força, era mais precisão dali. Até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito o gol. Sobe a placa dos acréscimos, só mais um minutinho. Final do primeiro tempo, vamos. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Ai, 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 pode ser agora. Defendeu sensacional o goleiro, Caio. Leu muito bem a jogada e fechou o gol. Afasta mal, tem jogo ainda. Chega para travar, tem lance ainda. Faz milagre o goleiro. Lá vem o escanteio na área. Defendeu o goleiro. A cabeçada veio fraca, fácil para ele. A ideia era tirar do goleiro, mas ele não conseguiu. É, acontece até com o Messi. A bola saiu. Toca mal, dá de bandeja. Messi. Dá ponta, corta para dentro. É, pênalti. Não dá para reclamar. É muito fácil mandar para fora uma cobrança dessas quando você tá buscando o ângulo. Mas quando funciona é bonito e é impossível de pegar. Olha a soma dos placares, um show! 5-1! Vai avançando com a bola. O goleiro defende, olha a sobra! Bola do goleiro finalmente, sem perigo desta vez. Essa foi tranquila, mas a anterior foi sensacional para salvar o time. A bola veio cheia de veneno e ele salvou o time de levar o gol. Intercepta o passe na hora H. Vem gente com ele. E já tem recuperação na posse de bola. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. Segue no contra-ataque. Coutinho recebe. Que chance!
Pega o goleiro, finalizou muito mal, tava de frente pro crime, Caio. Praticamente recuou. O goleiro não teve dificuldade nenhuma para agarrar essa bola. Desperdiçou uma ótima chance de gol. Lateral tá livre, pode carregar. A bola saiu, escanteio marcado. O técnico resolve mexer no time. Bateu, bola viaja para a área. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Nananina, não, acabou o lance. Se atrapalha, dá bola de graça. Lançamento pelo alto, quero ver. Chegamos à marca de 30 do segundo tempo. Chega bem, só na bola. Apita o árbitro, é falta. Exagerou, o árbitro vai na direção dele. Manda o cruzamento para longe. Toma a bola no campo de defesa. Chance de contra-ataque, tô de olho. A torcida pede o chute. Gol! De novo! O terceiro no jogo! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E cara a cara deu uma bela batida colocada pro fundo do gol. Saiu o sétimo gol, tá 6-1 no agregado chocolate. É agora, o travessão tá limpo ainda. Chance desperdiçada, morreu aqui. Quarenta e três, segundo tempo. Atenção, bateu. Salta o goleiro para fazer a defesa. Messi. Cara a cara, chance. Gol. Que placar é esse? Parece brincadeira de criança. Termina o jogo. Temos um classificado. Ô, Caio Ribeiro. Com certeza esse resultado agregado mostra que eles mereceram a classificação. Ela foi conquistada por um time... Primeiro, muito obrigado por você parar aqui para falar com a gente. Obrigado pela entrevista.
Opa, vamos nessa. Tá tudo pronto. Vamos acompanhar, tabelar juntos para mais um jogo ao vivo. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado Caio Ribeiro nos comentários. É mais uma rodada do campeonato na sua tela. É Santos contra o Flamengo. Eu espero um jogo aberto, com os dois times jogando em direção ao gol. Nada de retranca. A bola vai pro gol! Ela sai pela linha de fundo, sem muito perigo. Vai pra cima, deixa a marcação falando sozinha. Pressão, recupera a bola no ataque. Gol! Tá 1-0 logo no começo. Eu confirmo, placar 1-0. Corta a zaga, o ataque era bom. Cristiano Ronaldo. Tá de mano, quero ver! Gol! Pra empatar o jogo! Que resposta rápida! É lá e cá, Caio! Tá aí o replay, Villani. Começou com um toque primoroso, por cima da marcação. E cara a cara, bateu colocado pro fundo do gol. Aí foi só correr pro abraço. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. A marcação fecha o espaço, ele se perde. E eles perdem a bola. Deixa a marcação falando sozinha. Atenção, escanteio confirmado para o Flamengo. Bateu curto por ali mesmo. Tentou pro gol. Eles vão cobrar outro escanteio. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Intercepta na área o passe. Liso, passaram o sabonete no menino. Falhou a marcação. A pressão lá em cima dá resultado. Eles retomam a posse de bola no chutão da defesa. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Vai tentar armar o contra-ataque. Perdeu a bola, desperdiça o contra-ataque. Bola para fora, arremesso. Léo Pereira. Não passa, ele corta. É para desempatar, atenção! Muito longe, ela sai pela linha de fundo, tiro de meta. Eles recuperam a posse da bola. Não, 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 não tem vantagem, o árbitro dá falta. Olha como a teia de aranha vai se formando na marcação alta. Rouba legal, só a bola.
Bola enfiada, olha a chance. Ai, a jogada era boa. Não foi desta vez. Passou, levou a melhor. Mas ele consegue uma recuperação fantástica. Enfiou, bola rápida. Danilo goleiro para defender. Carlos Vela, no limite, mantém a bola em jogo. O cruzamento fica na marcação. Bola para fora, é arremesso. A arbitragem indica mais um minuto de bola rolando. Tá aí o apito final do... Autoriza a arbitragem, bola rolando. Vamos para o segundo tempo. Vão girando, buscando uma brecha, querendo a vitória. Salva a grande chance, desvia. Bateu pro gol. Pega o goleiro. Tranquilo no lance. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. E o passe não chega. Por pouco, é só arremesso. Cristiano Ronaldo. No limite, mantém em jogo, pode levar perigo. Cortou pressão no ataque. Carlos Vela com ela. Bola batida, direto. Boa defesa, não deixa entrar. Cristiano Ronaldo tentou, perdeu. Sem medo, a marcação cobre poeira. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. Pode sair o contra-ataque, olha só. Desce o contra-ataque, a defesa está desarrumada. Olha o corredor por ali. Desarme preciso, grande roubada, acaba com um contra-ataque. Tá livre, pode descer pelo lado. A bola saiu pela lateral. De La Cruz. Golaço! Gol! Do meio da rua! Golaço!
isso, Villani. Ele viu a oportunidade e arriscou. A bola saiu com o endereço certo. Não tinha como pegar. Vai recomeçar, tem bola para rolar. Que grande fim de jogo. Falta, apita a arbitragem. Chegou atrasado, exagerou. Sai o amarelo pela falta, Caioba. Merecido. Agora precisa cuidar para não tomar o segundo. Linda bola enfiada. Pega parcialmente o goleiro, tem rebote. Gol! Na primeira teve defesa. No rebote ele guardou. Bola pro fundo do gol. Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando você marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. Cristiano Ronaldo. Para fazer, para passar à frente. Gol! Ataque que não perdoa, vai garantindo a vitória até aqui. É um atrás do outro, tudo muito rápido. Sem nenhuma chance para o goleiro nesse lance. O jogador estava perto demais do gol. Aí não tinha como errar. Bela finalização. Vamos pro jogo, tem mais bola para rolar. 20, partida dramática. Estão na frente, mas não pode bobear. Quero ver. Na insistência, a última bola do jogo. 35, segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. Que bola para empatar! Aqui tem goleiro, bela defesa. O jogo está parado, subiu a placa. Escanteio é curto. Fecha bem para bloquear. É pênalti! Arbitragem ligada, marca penalidade! Gol! Pênalti! E bem batido, bola pro fundo do gol! Quanto equilíbrio, tudo igual novamente. Para tentar a vitória no finalzinho, descendo pro ataque. Bom corte, leu bem o lance. Segundo tempo. Everton. Palmas para ele. Interceptou bem o passe. Cruzamento para na marcação. Acabou! Apita a arbitragem pela última vez. Um ponto conquistado dentro. Muito obrigado por vir até aqui conversar com a gente. Muito obrigado pela entrevista.
Okay, thanks, guys. We're going to start with the questions now. Okay, guys, we're going to end here. Hoje o time pode conquistar uma vaga no mata-mata. Para você ligado na tela da EA Sports, imagens ao vivo do palco do jogo. Tá tudo pronto por aqui. Eu, Gustavo Villani, vou trazer todas as emoções do jogo ao lado do Caio Ribeiro, que comenta pra gente. E o jogo de hoje é válido pela fase de grupos da Conmebol Libertadores. É Emelec contra o Santos. Villani, apesar de não ser um caso de vida ou morte, os visitantes podem se classificar hoje mesmo para o mata-mata da Conmebol Libertadores. Então a tendência é que eles venham com tudo para cima, para brigar por essa vaga antecipada. Vamos ver. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Duro, mas o time pode se garantir logo no mata-mata. Não deixar a classificação para a última hora, Caioba. Só a vitória interessa ao time, Villani. Se eles querem realmente chegar no mata-mata, é vencer ou vencer. Só depende deles. Felipe Coutinho. No Verratti. Se fizer, passa à frente. Tem goleiro. Aqui não. Cobrou na área. Para no goleiro. Tem rebote. Bem a zaga. Arrepia o perigo. A gente vai ficar de olho nesse cara aí, Caioba. Um dos destaques para o jogo. Gol! Se tirasse mais um pouquinho, ia para fora. Bela finalização. Bola pro fundo do gol, tá na rede. Caprichou na finalização, não dava para pegar. 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Sousa. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Que lance! Eles recuperam a posse da bola. Felipe Coutinho. Arrisca que dá. Gol!
agora são dois de vantagem. Olha na repetição que consciência teve o Felipe Coutinho para fazer esse passe. Para recomeçar o jogo, 2 a 0 no placar. Chega a marcação, tira pela linha lateral. Bola enfiada, tem chance. Chegou a bola, chance. Chega firme para arrepiar, tira o perigo. Envia a bola para correr. Intercepta o passe na hora H. Lionel Messi. Sanchez. Boa pressão no meio-campo para retomar a bola. Olha só, bola enfiada. Matou a jogada que era promissora. Intercepta e mata o ataque. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Na boa, na moral, ele protege. Sanchez. A defesa aparece e acaba com a festa. O Santos segue praticamente sem conseguir ficar com a bola nos pés, mas vão ganhando a partida mesmo assim. É uma estratégia arriscada, mas até agora o sistema defensivo... É só fazer! Para na marcação na hora H, Caio! Corte providencial, o gol estava certo, salvou a pátria. Pega o goleiro! Escanteio cobrado, atenção! Pressão, recupera a bola no ataque. Acabou! É só o primeiro. Vamos nessa! Rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Vilani, tô de olho neles. Coutinho recebe. Mandou direto. Bloqueia da finalização. Bateu por cima na área. O corte é meia bomba. Veio do cruzamento. Segue o perigo. Messi. Intercepta a bola ainda com perigo. Felipe Coutinho. Leu bem a jogada, passe interceptado. Sousa. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Perde a bola, o ataque tinha potencial. Interceptação, tava de olho ligado. A bola troca de lado. Toca no Verratti. Livre, pode descer pro ataque. Gol! Pra abrir 3 de vantagem. Tem que passar debaixo da mesa.
defesa! Villani, olha na repetição, que bola enfiada no capricho pelo Verratti. Tá ficando feio, 3 a 0. Consegue o desarme, arremesso marcado. Sanchez, tá de parabéns, garotão. Cortou o passe. Boa bola pra correr. Bola enfiada com açúcar e afeto. Gol! Ou melhor, gol não. Pera. Goleada. São 4 gols de vantagem. E o placar só aumenta. Que isso, tá 4 a 0. Que metida de bola. Salvo o goleiro. Gol de gol. Passeio! Massacre! No replay dá pra ver bem como ele soube encontrar o espaço para fazer o gol. Foi muito bem no lance. Não tinha como pegar essa bola dali. 5 a 0, massacre em campo. Sousa. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Tem espaço para jogar, quem sabe, o contra-ataque. Messi recebe. No travessão, tá em jogo. Olha só a rapaziada descendo com ele. Antecipe, corta na área. Um pouquinho mais e a bola tinha entrado no gol. Villani levou muito azar nesse lance. Acertou a trave. Acaba com o perigo. Quero ver! Gol! Ele teve muita visão de jogo para marcar esse gol. Percebeu o espaço que tinha na marcação e chegou na cara do gol para marcar. Aí o goleiro ficou sozinho, batido. Partida perto do fim, placar só aumenta. Final de jogo, tudo decidido. Olha só, bola enfiada. Arrepia dali, manda para longe. Instantes finais, vai acabar o jogo. Que vitória fora de casa com margem, Caioba. Gostei muito do time nessa goleada, Villani. Pra mandar pro gol. Carimba, um travessão. A bola é do goleiro. A zaga respira, agradece aos céus. Que sorte, Caio. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Gol! Pra festa! Que placar é esse? Parece brincadeira de criança! Vantagem cada vez maior. O chocolate fica cada vez maior. Quarenta e quatro minutos. Vai subir a placa de acréscimos.
Tá no ataque, os companheiros pedem a bola. Bola enfiada para correr. Rebote, a bola tá viva. E é isso. E por hoje é só. Fim de jogo, acabou. Just grab a minute of your time for a few questions. Thank you for your time. Obrigada a todos. Vamos agora começar as perguntas. Sem mais perguntas, pessoal. Ninguém dá nada de graça. Sai faísca, queima o chão. Dois grandes times.
A balada tá na tela da EA Sports. Estamos prontos para levar a você toda a informação de mais um dia de futebol. Eu, Gustavo Villani, tenho o comentarista Caio Ribeiro aqui ao meu lado na cabine. É jogo de campeonato. Hoje temos mais uma batalha pelos três pontos. É São Paulo contra o Santos. Quero ver! Defendeu impedindo o gol. Atenção, vem alteração. Preferiu não cruzar, ele toca para trás, bola curta. Vai fazer! Olha isso! Deu de presente pro goleiro. Incrível, Caio! Tava muito perto, podia escolher aonde bater, mas acabou dando de bandeja pro goleirão. Boa interceptação, chegou bem, mata o ataque. Caioba, os números apontam. Não dá nem para largada no que se refere à bola na rede. Quero te ouvir. Frente a frente hoje, o melhor e o pior ataque da competição. Ou alguma coisa muito diferente acontece hoje, ou a gente deve ter uma vitória tranquila. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Corta o passe, quero ver. Cristiano Ronaldo. Que pancada, ela passa sobre o travessão. Que tiro. Acaba com o perigo. Se quiser, pode descer pelo lado. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. É falta! Vem perigo, dá pra mandar pro gol. Longe do gol. Que falta foi essa, Caio? Pegou mal demais na bola, acabou isolando. Carlos Vela vai conduzindo para o ataque. Rouba limpo, sem pênalti na área de defesa. Liso, escapa da marcação. Pra fora do gol, mano a mano. Era com jeito e não pra encher o pé. Exatamente, faltou categoria. Ali não é força, é jeito. Que bola enfiada, vamos ver. Faltou atenção, perderam a bola. Bem na marcação, é só lateral. Corta a defesa, para o ataque. Tá de parabéns, garotão. Cortou o passe. Em arremesso lateral. Jorginho. Gol! Aberto o placar do clássico. Da galera na arquibancada. Jorginho. Na bola, na moral, sem fazer o pênalti.
Tem bola enfiada, quero ver. Olha o gol de empate! Gol! Pra deixar tudo igual no placar, para empatar, ô Caio! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. Dali não dava para errar. Ele ficou na cara do gol. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Recupera a posse. Falta bem marcada, jogada dura, pode vir o cartão. Vai ganhando o campo. Gol! De um time atento, elétrico, para conquistar a vitória. Vamos dar uma olhada nesse replay? Olha que lindo passe, que enfiada de bola entre a zaga. E não era fácil finalizar com a marcação em cima. Foi um gol de muita habilidade. 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Arbitragem confirma, mais um minuto de jogo. Santos, gol! Vamos nessa, rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Villani, tô de olho neles. Quero ver. A bola vem pelo alto. Atenção, cavadinha. Bem posicionado, ele manda sobre o travessão, é escanteio. Atenção, cobrou, joga na área. Tava ligado para afastar o escanteio. Vai fazer. Gol! Empatar o jogo! Que resposta rápida! É lá e cá, Caio! O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro, a bola passa de bem pé. Esse é o peixe. CR7 bateu! Que pancada! Ela passa sobre o travessão! Que tiro! Movimentação no banco de reserva. Substituição. Cristiano Ronaldo cortou pressão no ataque. Vai fazer! Gol! Que jogo! Eles voltam à frente no placar. Que espetáculo! Eu quero um gol! Não perca a conta. 3-2 no placar. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, a chance! Gol! Um atrás do outro, para não tirar o pé. 2 gols de vantagem. 4-2 no placar, não tá faltando gol hoje. Pega o cabeceio, com tranquilidade, sem perigo. Pegou mal na bola, e aí não deu trabalho. Consegue interceptar o passe, tá ligado, né, meu filho? E eles descem pro ataque.
Arriscou, bateu. Bloqueia a defesa. Divide no campo inimigo e retoma. Uma defesa fácil para o goleiro. Carlos Vela com ela. Vela! O doblete estava prontinho, na forma, na maquete. Pega o goleiro. Agora o goleiro. Sensacional! O goleiro faz a ponte e pega. Lá vem o escanteio na área. Defendeu, espetacular no puro tempo de reação. Ele salva, não passa nem Wi-Fi. Inacreditável, Vilani está fechando o gol. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo tentou, perdeu. Eles desperdiçam a posse. Cristiano Ronaldo com a bola. Salva o goleiro, ficou no mano a mano, não se intimidou. Que defesa foi essa, Caio? Defesaça, se posicionou bem e teve ótimo tempo de reação. Descendo, chance de contra-ataque. E não deu em nada o contra-ataque, perderam. Time Ávila. A batida pro gol. Defesaça. Não. Arbitragem para tudo. A finalização não valia. Impedimento marcado. Desarma, só na bola. Chegamos a 40 do segundo tempo. Faltam 5 minutos de tempo regulamentar. Vem descendo em direção ao gol. Olha a batida. Gol! Isso aqui vai virar um pandemônio, a vantagem é mínima. E agora tem que ser com o coração, na raça. Só falta um gol para empatar o jogo. No dia que tudo existe, eu não quero sorrir nunca mais. E a arbitragem confirma, mais 2 minutos para serem jogados. Vai em direção ao gol. Lá vem a bola na área. Mas a termina o jogo. O Santos sai de campo com 3 pontos. A vitória garantida, Caio. Eu adorei o jogo, Vilani. Franco, aberto, cheio de gols. E o ataque mais letal do campeonato fez mais uma vez a diferença para garantir essa vitória apertada. Obrigado por vir aqui falar com a gente. Obrigado por responder às nossas perguntas.